Olá, meus amados, tudo bem? E hoje eu vim aqui, né, no shopping Eldorado para trazer as novidades, né, de Natal para vocês, o Natal 2022. E eu estou vendo que as coisas estão bem carinhas, viu? Muito carinhas, tá bem caro mesmo, mas é o que tem, é muito lindo. Eu vou mostrar para vocês o vídeo que eu fiz lá na Camicado, aí vocês vão ver as tendências. Linda, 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 gente. Thank you.
espero que vocês tenham gostado desse passeio na loja Kamikado do Shopping Eldorado. Eu vou gravar para vocês o que eu comprei aqui nessa loja e todas as minhas comprinhas de Natal para vocês verem, tá bom? Um beijo e até o próximo vídeo. Não esqueça de deixar o seu joinha, de se inscrever quem não é inscrito ainda por aqui. Um beijo e vamos, que a festa de Natal deste ano está mil. Beijos!